Você fecha o óleo, então, pra levar ele já tudo de luz, pra abrir lá da forma. Então, só ficou assim, o disco começou com uma pré, um teste, e quando ele levou pra São Paulo, quando ele levou lá nesse estúdio, ele perguntou, cara, pô, isso tá massa. Caralho, vamos regravar algumas outras coisas, vamos gravar a voz aqui eu tenho outros microfones e tal. Enfim, o resumo da história da obra, depois você veio quer mostrar que é possível sim você fazer um. Oficina, homem, um disco, sei lá, qualquer coisa. Hoje em dia você consegue. Você precisa ficar parado.